que tem aí para entrar? Ô Lucas, você já vota? Tenta tirar o título até o mês que vem. Tu não vota também não, André? Mas você não vota em prefeito de São Paulo, você vota na sua cidade aí, né? Mas quem que aí ganhou na sua cidade? Mas Mas ele é boa o quê? sorte, Direita, soldado. esquerda? Ah, então o que ganhou é direita? A vereadora nem sei que ganhou também. Ah, é um modo lá de 500 mil hora? Vamos catar o casarão e já era. Que nem naquela partida lá, velho, que a gente arrasou os caras. Menos um. Começamos bem. O quê? Tá em cima?
Nossa, o jogo bugando, mano. Eu pegando arma e eu não tô te revivendo. Tive que meter 12 também, mano, senão... Soldado inimigo chegando. Esse cara só tomando no cu pra mim. O BO6 vai resolver tudo, se Deus quiser. Eu só sei que quem pisar aqui tá fudido. Cole aqui, mano, é pra segurar aqui. Tá jogando bem aqui dentro. Ainda tem que guiar você, não controlar. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Tem coisa boa chegando nessa entrega do suprimento. Vem, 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 vem. O cara vai vir, o cara vai vir. Muito bem. Chegou a entrega de suprimentos. Eu marquei pra você. Hostil localizado. Ataque aéreo de... Aí, o cara tá aqui em cima? A Helena tá no telhado? Não sobe não. Chegando na área. Boa. Deixa eu subir lá. Levei o que você fez pro coração. Soldado inimigo. Boa. Chegando. Cara, esse cara não cansa, mané. A meta do cara é me matar, velho. Porque o cara já veio, sei lá, 10 vezes e as 10 ele tomou taca. Thank you.
Pô, chega aqui, gente. Ô, oh, vem cá, ô, Lucas. Me tornei um cara de valor. É da hora todo mundo ficar aqui, velho. Boa. Vamos ficar por aqui, porque tá vindo muita gente aqui, velho. Nossa, não morreu, velho. Em cima? Desce aí, Inson. Socorro, gente. Comigo. Porra, isso que é freguesinho, filho. Inimigo chegando na AO. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Por que você foi subir em cima, hein, ô bosta? Desce aí. Cadê o cara? Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Você também fica em cima, exposto. Soldado inimigo chegando. Nossa, mano. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Também não. Eu tô usando só pra ter como combater, né? Não tenho a Riveter, então. Inimigo chegando na AO. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Finaliza, porra. Cadê? Você me irritou de um jeito. Pô, esse Covid aí. É. Até os outros desistiram. Como é que ganha essa partida, velho? Entrega de suprimentos na área. Ó, cara. Eles mobilizaram um guardião. Eu só sei que eu tô marcado pro mapa inteiro. Vocês podem voltar aqui, por favor?
Vocês estão com quantas. Vocês estão tanta, com tantas carinhas de fogo? Eu tô com 3. Seu colega saiu da AO. Seu tempo de remobilização diminuiu agora. Se pegar 5, dá pra terminar? Aí é. Eles estão mandando ver. Tem coisa boa chegando nessa entrega de suprimentos. Entrega de suprimentos marcada. Hostil localizado. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Cadê o cara? Ó, freguês! Freguês, freguês na casa, casa, casa! Acho. Caralho, mas como que alguém consegue ser tão freguês na vida, velho? Marquei pra você. Ah, mas foi você que matou? Porra desses mercenários do caralho. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Porra. O cara apanha, hein? Cê é maluco. Masoquista, mano. Inimigo chegando na AO. Tá ligado aquelas gurias que faz gangbang? 50 malucos ao mesmo tempo? Então, é. Esse guri aí, ele é fã dessas coisas, velho. Fica aqui comigo, cara. Eu quero pegar 5 caveiras pra ver o que acontece, velho. Não sei.
Vamos descer, eu e tu, eu e tu, eu e tu. Tá bom, marquei a entrega de suprimento, soldado. Que é isso aí? Não, essa máscara aqui. Soldado inimigo chegado. Tem cara em cima. Não dá pra subir, velho. Tentar pegar 5 caveiras, velho. Não morra. Eu vou. Já matei ele. Olho no céu. Fica de olho no céu. É, só queria ativar meus 5 caveiras. Lance avançado, inimigo no ar. Tem alguém mirando aqui, velho. Tem reforço chegando na área. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Inimigo chegando na AO. O outro tá lá no casarão, vamos lá. Kindler, eu e tu, eu e tu. Não. Morri, socorro. Ah, velho, eu ia pegar 5 caveiras, mano. Você vai ter outra chance. Vai valer a pena. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Sinto inimigo. O freguês! Você vai remobilizar mais rápido.
O casarão tá cheio, socorro! Soldado inimigo chegando. Caralho! Hit kill? Qual das? Lockwood. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Remobilizando. Vai se vingar. Pelo amor de Deus. O que é isso aqui? Terceira pessoa? Manda um vantiado online. Por que que aqui é terceira pessoa? Chegou a entrega de suprimentos. Eu marquei pra você.